Vamos fazer aqui na cidade de Manaus um grande movimento, já estamos fazendo. Nós temos aqui a certeza de que faltam informações. Nós precisamos tratar a doença, na concepção da minha equipe técnica, composta de muitos médicos, cientistas, exatamente aquilo que preconiza o Ministério da Saúde: cuidar no início. Nós temos 22 unidades básicas de saúde abertas, só tratando para a Covid. Porém, as pessoas que estão nos procurando já chegam no 8º, no 9º e no 10º dia. Já precisam de um atendimento de média e alta complexidade. Vamos trabalhar a comunicação. Todas as nossas unidades básicas, ministro, estão abastecidas com 52 medicamentos. Desses 52, 22 voltadas para o Covid. Se a população que nos assiste quer aproveitar o momento em que toda a imprensa está aqui nesse lugar presente para informar que toda a população, aos primeiros sintomas, procure uma unidade básica de saúde. Não espere sentir falta de ar. Nos primeiros sintomas, procure a unidade básica de saúde e você vai ter a orientação necessária, o tratamento necessário e todos os medicamentos que a Prefeitura, juntamente com o Ministério da Saúde, vão disponibilizar para vocês, para que nós possamos tratar a doença no seu início, no nascedouro. Ouvi o Davi falar aqui sobre tratamento precoce. Senhores, senhoras, não existe outra saída. Avisei o Wilson ontem que hoje eu seria um pouco mais incisivo em algumas palavras. Nós não estamos mais discutindo se esse profissional ou aquele concorda ou não concorda. Os conselhos federais e regionais de saúde já se posicionaram. Os conselhos são a favor do tratamento precoce, do diagnóstico clínico. Eu conversei pessoalmente, em vídeo, com todos eles. Existe a liberdade e a necessidade do tratamento individualizado. Cada paciente e cada médico tem um nível de grau de conhecimento e de cuidado que pode mudar o medicamento, a prescrição, isso é normal. É a obrigação do médico ver dessa forma. Mas que o tratamento tem que ser imediato, que os medicamentos têm que ser disponibilizados imediatamente, aqueles que o médico prescrever. E o paciente precisa se medicar e ser acompanhado pelo médico, essa dúvida não existe. O tratamento precoce, que falou o general Pazuello e que daqui a pouco deve ser apresentado, é fundamental. E nós tivemos a resposta no interior, como fez o Sabugo, lá em Urucurituba, o Anderson, lá em Rio Preto da Eva, quando o paciente ia a uma unidade básica de saúde, já saía ali com seu saquinho de medicamento para poder fazer esse tratamento, assim também como está fazendo o prefeito Davi Almeida e muitos outros gestores. O ponto mais importante é nós sairmos daqui conscientes da necessidade urgente, inadiável, da adoção do tratamento precoce, para que a gente possa salvar mais vidas, não só no estado do Amazonas, mas no Brasil inteiro. Tudo que nós fizermos em termos de equipamentos de proteção individual, do aumento do número de leitos, ainda assim será insuficiente se nós não continuarmos adotando as medidas de proteção individual, de distanciamento social, e se nós não começarmos precocemente o tratamento.